são grandes as riquezas de Deus. Como são profundos os seus conhecimentos e a sua sabedoria. Quem pode explicar as suas decisões? Quem pode compreender os seus planos? Quem pode conhecer a mente do Senhor? Quem é capaz de lhe dar conselho? Quem já deu Ele é santo, ele é santo.